for name. The Rod Steiger in Ao Despertar da Paixão. Versão brasileira, AIC, São Paulo. Bêbado? Não, está quase gelado. Deem café para ele, bem quente. Quem é esse sujeito, Chico? Eu encontrei abaixo do passo gelado. Ele está cheirando ovelha. Espere um pouco. Será que ele não é um desses miseráveis pastores? Eu não sei. Deem café para ele. Será que ele pode beber ou vamos ter que derramar na garganta dele? Dê-me. Tome. Beba um pouco disso, sim? Quente, hein? É como beber um ferro em brasa.